Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. Alanios Bonner, fazendo notícias aqui. E é isso aí, meus amigos, estou aqui com Alanios Bonner para noticiar mais coisas relacionadas a Mortal Kombat, porque tá saindo trem demais. Nossa senhora, é muita coisa saindo todos os dias aí, a gente não pode deixar de trazer essas notícias deliciosas para vocês. E hoje, meus amigos, vamos falar aqui de uma imagem do Raiden que saiu, que a gente vai detalhar ela aqui para vocês. Inclusive, tem umas curiosidades bem interessantes e algumas coisas que a gente já teorizou a respeito para a gente comentar aqui no vídeo, e também sobre um tweet bem batuta aí do perfil oficial do Mortal Kombat 11, que confirma algumas informações que a gente falou em um vídeo nosso anterior que a gente não lembra agora. Então vocês vão ter que dar uma olhada aí atrás para poder conferir, cara, qual foi, porque a gente realmente não lembra, porque é muita coisa. Mas antes da gente continuar, meus amigos, gostaria de pedir a você que está assistindo para deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Nova regra do YouTube! Então já ativa para poder ficar esperto e vem com a gente. Meu querido Alanios, como de praxe, eu te passo a palavra agora. Agora para você começar a descrever esse homem, esse deus do trovão que tá com bastão na mão, tipo do Kung Jin, assim. Bastãozinho, meh. Depois daquela marreta do Shao Kahn, malandro. Bom, vamos lá então. Plantão meia-lua, vamos falar do Raiden. Eu queria antes fazer comentários a respeito dessa roupa dele, né? É a mesma roupa que a gente viu no trailer, com o medalhão do Shinnok ali no peito. Isso aqui parece ser um pano em torno do pescoço ali, que me lembra uma capa. As ombreiras ali, lembrando aquelas ombreiras de samurai, seguindo até metade do braço, perto do cotovelo, antebraço. Também, com armadura, essa faixa vermelha na cintura dele e essa corda que parece corda de pano. Cara, esses detalhes, a qualidade dessa imagem, a qualidade do brilho tá lindo, cara. E parece que eles estão gostando muito de seguir esse estilo de armadura parecendo um samurai, né, cara? Eu achei interessante que eles estão muito nesse tom, né? Só a parte do peito do Raiden, que é uma armadura mais chapada, não tem muito detalhe, mas mesmo assim as ombreiras e a parte de proteção do antebraço tá muito em cima daquele estilo mais asiático de armadura. Eu achei muito legal isso. O chapelão dele ali parece que tá de metal também. Os olhos brilhando ali nas sombras. Essa parte da armadura cobrindo, parece um couro, né, em volta do rosto ali. Tá muito bem trabalhado. O realismo na expressão dele. É incrível como eles conseguiram deixar, aparentemente, deixar o Injustice 2 no chinelo. Porque o Injustice 2, olha, é um puta de um trabalho, cara. Sim, isso aí é o trabalho da captura de movimentos combinado com a nova engine que eles estão utilizando pro jogo, cara. Então, daí esse realismo. Porque a gente vê nitidamente ali o rosto de uma pessoa, sabe? Não fica mais aquele negócio esquisito, tipo assim, ah, a gente sabe que isso aqui é um 3D, entendeu? Que eles fizeram em cima, mais do que o rosto de uma pessoa. Não, aqui já tá o contrário, e isso tá muito legal. Imagina só no modo história agora, a gente vendo as expressões deles mais realistas. Nossa senhora! Você comentando isso, me vem na memória os momentos de combate contra o Scorpion. A expressão do rosto do Scorpion na hora que o Raiden tava eletrocutando ele, né? Que ele pega a cabeça do Scorpion, começa a eletrocutar, e o Scorpion com os olhos arregalados, a expressão dele era uma expressão muito real. Isso corre o risco de, dependendo de como for trabalhado ali, trazer um nível de brutalidade, um choque para quem tá assistindo, cara, muito grande. Não só pela violência empregada que a gente tá falando, né, complementando o que o Alan disse aí, mas as expressões, cara, porque quando a gente vê a expressão do personagem de medo ou de horror ali, entendeu, isso choca mais quem tá assistindo. E acho que é exatamente isso que eles vão colocar agora no Mortal Kombat 11, que vai ficar insano demais, cara. E um outro detalhe, além do que a gente pode perceber nesta imagem aqui, se vocês olharem o fundo ali, onde o Raiden tá, é exatamente o mesmo onde o Shao Kahn está naquela imagem que a gente fez um vídeo que saiu ontem aí pra vocês. Ao que tudo indica, ele também tá na mesma plataforma lá de personalização de personagens, e a gente vê que ele tá com um bastão na mão, que é aquela mesma arma que ele utiliza lá no trailer de anúncio também. E a gente observando isso aí, a gente meio que criou uma teoria aqui, né, Alanis, do que pode vir a ser esse bastão na mão dele, assim como apareceu o martelo ali na mão do Shao Kahn também, né, meu amigo? A gente pensou em três hipóteses diferentes aqui. Uma delas, eles tragam um sistema de armas como foi no Mortal 4. A outra delas, que eles tragam um sistema de armas como foi no Mortal Kombat Deception e tudo mais. E aí, isso seria transformado em um sistema de armas dentro das variações, por exemplo. Então, Raiden vai ter uma variação onde ele usa o bastão, e aí vai ter uma variação onde ele não usa o bastão. Isso daí você podendo ali trabalhar. E aí me ocorreu agora a possibilidade de você conseguir fazer essa troca de variação no meio da luta, da forma como você trocava estilo de luta no Deception. A última ideia, na verdade, é só em cima do que a gente viu no trailer, que a arma vai ser algo natural que vai surgir, às vezes, num golpe especial ou num combo, alguma coisa assim. Eu tô pendendo mais pro sistema de armas
antigo. Eu acredito que como esse Mortal Kombat, ele é de 25 anos da franquia, é mais do que natural que eles tentem trazer tudo que deu certo nos jogos anteriores de uma forma mais refinada. Você pega as coisas que deram certo e traz um negócio novo, sabe? Eu, particularmente, gostaria que fosse uma arma que você utilizasse no meio de um combo ou de um ataque especial, alguma coisa assim, entendeu? Eu até que curtia da forma como era o Deception, de você trocar os estilos ali no meio da luta, porque você emendava uns combos muito fodas, entendeu? Por mais que critiquem o Deception, Armageddon e tudo mais, mas eu também não vou achar ruim, se for uma variação igual a gente tá comentando aqui. E o próximo tópico aqui desse vídeo, meus amigos, é um tweet que saiu lá no perfil oficial do Mortal Kombat 11, onde foi feita uma pergunta pra eles da seguinte forma: quando nós teremos novos vídeos mostrando personagens? O cara perguntou. Aí o que que o perfil do Mortal Kombat 11 respondeu, Alanios? Vamos ver na próxima semana, dia 17, às 11 da manhã, horário do Pacífico. A gente mostra um pouco de gameplay, um pouquinho de história, talvez alguns personagens. Como isso soa pra você? E o que é bem legal, cara, como a gente comentou lá no início do vídeo, é que a gente tinha feito um vídeo já anteriormente com os vazamentos a respeito do que seria mostrado no Community Review e bate exatamente com o que foi falado nesse tweet, cara, que eles vão mostrar. Essa jogadinha ali, que talvez eles revelem alguns personagens, isso é óbvio que eles vão revelar, né, cara? Eles não vão ficar só no Raiden e Scorpion, eu acredito. A minha opinião é que eles vão, pelo menos, revelar os personagens que vão estar jogáveis na demo. Exatamente, também acho. Só reforçando que a gente tá se preparando aqui pra transmitir esse Community Review ao vivo, né? A gente vai fazer uma live pra acompanhar, então não se esqueçam de acompanhar a gente aí no canal e participar da live junto com a gente, pra gente conversar em tempo real, acompanhar o que tá acontecendo ali. Todas as informações que a gente conseguir na hora, a gente vai estar conversando com vocês. Exatamente, meus amigos. Então fiquem ligados aí na semana que vem, porque a gente vai fazer essa transmissão aqui pra vocês. A gente deve começar meia hora antes do horário programado pro Community Review, pra gente poder bater um papo sobre as expectativas, sobre o que pode ou não ser apresentado nesse evento aí. Então vai ser bem legal, cara. Já marquem na agenda de vocês, já ativem o sininho, deixem o seu like aí, se inscreve no canal pra não perder. E agora eu passo a palavra para você, querido espectador que tá assistindo aí agora. O que você achou dessas informações, cara? Dessa nova imagem do Raiden, dele tá no mesmo cenário ali, aparentemente, do Shao Kahn, desse sistema de personalização aí que a gente comentou, se vai ter variações de estilos que a gente vai poder trocar no meio do jogo mesmo. O que você acha disso? E desse tweet também, galera, do Mortal Kombat 11 aí. Vamos ficando por aqui. Um beijo gostoso, sedoso e molhado na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, e... boa noite. Caralho, velho.